Fala rapaziada, tô aqui com a minha Phaser 250 2015. Eu tô com um probleminha, tô tentando descobrir há um bom tempo e não tô conseguindo descobrir. Não sei se vocês querem me ajudar, comenta aí por gentileza. Fica um barulhinho apitando. Não sei se dá pra pegar no vídeo. Tipo esse barulho aqui, ó.